Fala pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a como desbloquear os personagens no Talking Tom, tá bom? Esse é um método bem fácil que você pode fazer em qualquer dispositivo, tá bom? Em qualquer coisa, em qualquer dispositivo, tá bom? Bom, eu vou ensinar vocês. Bom, galera, primeiramente vocês vão aqui, ó, sair aqui do jogo, caso vocês estiverem no jogo. E tá com outra coisa aberta que eu abri no meu celular, viu? Vocês vão vir, ó, em configuração, arrastar a tela para baixo e clicar em configurações. Feito isso, vocês vão vir sistema, data e hora. Ó, hoje é 6 de novembro, eu vou colocar para 7 de novembro, tá bom? Aí agora nós vamos entrar lá de novo, tá bom? Vai ser bem rapidinho para ele entrar, tá bom? Vai ser bem rapidinho, ó. Eu não sei. Aí, tá vendo? Eu já desbloqueei o rank. Vendo, galera? Eu já desbloqueei o rank. E o rank, eu desbloqueei o rank, galera. Gente, e agora? Aí depois que vocês voltarem. Aí depois, gente. Aí depois que vocês desbloqueou o rank, agora vocês vão voltar lá de novo. E essa é uma porcaria, tá bom? Algumas vezes. Você coloca para dia 8. E você vai fazendo isso até que você consiga desbloquear todos os personagens. Ok? Vai ser bem rapidinho para entrar. É bem rapidinho, tá bom? Esse aqui vai ser o pior de todos. Esse aqui vai ser ruim. Esse aqui vai ser o pior de todos. Sair. Cara, olha, eu já instalei o Talking Tom uma vez. E galera, esse som era muito bom. Era tão bom, cara, esse som. Ó, eu vou alimentar eles depois e bora continuar. E assim você vai fazendo com todo o calendário, tá bom? Com o calendário todo. Por exemplo, agora aqui você vai colocar para 9. Você vai fazendo isso, como eu disse, como eu tô dizendo, e todos até desbloquear todos os personagens de uma vez só. Agora nós vamos desbloquear a Beca. Tá bom, galera? Parece aqui um tubarão aqui, tá bom? Beca. Tá bom? Tá bom, vou alimentar eles depois aqui. Vamos voltar de novo. Na verdade, acho que eu vou dar umas pausadas para o vídeo não ficar muito longo. Voltei. Ó, isso aqui, galera, é muito tipo... Agora é o Ben. Agora nós vamos fazer o Ben. Desbloquear o Ben, tá bom? E aqui no meu canal vai ser feito o episódio de Talking Tom Amigos, tá bom? Porque tem pouca gente que vai estar acostumada. Mas tem vezes que eu vou trazer vídeos de Roblox, tá bom? Vai ter dias que eu vou fazer isso. Bora dar banho neles. Bora dar banho neles. Ok. Ok, galera. Cadê o Tom? Cadê você, Tom? Cadê você, Tom? Aqui, agora nós vamos aqui. Agora nós vai vir aqui.
Ó, e agora finalmente nós vamos desbloquear o último, que é o Ginger, tá bom? Aí vem aqui, tá bom? Isso é bem facinho, tá? Porque até eu vi uma youtuber fazendo isso aqui. Cara, é simplesmente bem legal, tá bom? Simplesmente isso aqui é bem legal. Bem legal de fazer, tá bom? Se você é agoniado, igual a eu. Tipo, se você é agoniado e quer desbloquear os personagens. Ok, galera. Já vou colocar alguns pra comer comida aqui, tá bom? E aí, galera, depois vocês vão colocar a data que é de hoje. Tipo, o meu é 6 agora. Bom, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se inscreva no canal. Tchau.